rapaziada, como vocês estão? Vocês estão bem, cara? Como vocês estão? Vocês estão bem mesmo, cara? Vocês estão bom mesmo? Se tiveram bom, comenta aí. Se não tiveram, comenta. Cara, da última vez que eu tentei gravar, deu errado, porque ficou muito som. Se tiver o som alto pra vocês, na verdade, eu ficar alto pra vocês aí, que pra mim tá muito baixo. Vocês me falam no comentário. A gente vai começar um ranking aqui. Tentar completar esses dois aqui, que é 45 minutos. E 10 minutos pra causar com o ninjutsu ou vestígio. Então, até começar, dá uma pausa aí. Deixa esse cara pensando aí, firmeza? Voltei, rapaziada. Voltei. Vou ligar a câmera aqui. Então, cara, assim, se tiver o jogo alto pra vocês, eu vou ter que baixar outro aplicativo de gravação pra não ficar o som do jogo. Mas eu espero que não funcione o jogo pra não ter chance de ficar muito alto pra vocês. Eu vou pular aqui porque você vai cair boot em cima. Aí vai começar a cair um boteco aqui, um boteco ali. Vai cair um boteco aqui, ó. Eles vão ficar quietinhos, né? Esse boteco vai cair, cai. Só pegar esse aqui. Pra depois. Eu vou matar o boteco. Aqui, aí. Eu sou ruim de ar. Então, galera, esse aqui é um primeiro vídeo e o meu amigo, ele mandou eu fazer uns videozinhos pra não conseguir fazer live, essas coisas. Como ele não tá conseguindo, ele falou para mim ajudar ele. Aí eu tô ajudando. Se puder ajudar ele, é Gatinho Gameplay, tá lá na... Vou colocar nos comentários. No meu último vídeo não deu certo, porque eu fico muito barulho do jogo. E quando fica barulho do jogo, eu acabo nem gravando, sabe? Não vou falar, porque tá baixo. Eu vou jogar de carapina em 10, 14, não. Mac 10, ó. 10, 14, as ideias. Vocês não sabem, eu jogo há poucos anos, quase um ano e meio. Não sei, acho que eu não vou jogar isso aqui, mas fica uma só boteco. Dá um pizinho aqui, ó, assim. Não parece fácil não, minha filha. Essa cambada tem ontem, velho. Essa canção tá travando. Eu ia até pegar, mas né? Como que está ruim de AK, nossa, só deixa assim pra carapina e para outras armas. Olá. Não gosto muito de boneco, boneco. Ah, Carnaval 8. Chama de Carnaval porque ele é mais fácil de falar. Se vocês não se importarem, eu vou dar uma aqui. Seu pai e sua mãe. Pronto. Quem gostou do bate-palma aí? Cara, como é o meu primeiro vídeo, eu vou ter um bordão pra sempre assim, tipo assim, quando eu for fazer vídeo oi galera. Não, vou imitar.
influencer. E como chama de influencer, não pode imitar, pessoa que você gosta de assistir. Aí vai ser... E aí, rapaziada, como vocês estão bem? Tipo assim, entenderam? Eu tô sem ninguém pra jogar, mas assim, eu tenho um streamer que ele joga com todo mundo, faz o chat, e que também faz vídeo no YouTube, faz edit, essas coisas. Ele posta lá no YouTube. Eu tenho TikTok, mas eu não gosto, porque tem gente que me segue que costuma me zoar pelos vídeos que eu faço, sabe? É meio triste fazer. Não vai ser um vídeo longo assim. Vai ser aquele vídeo simplesinho, falando da vida, perguntando como vocês estão, sabe? Daí recuperar meu celular vai ser difícil, porque hoje é a última prestação que eu vou pagar da TV dela. Eu não tenho como gravar vídeo. Essa conta aqui não compensa. Mas cara, mas você vai pegar essa conta do YouTube? Não, gente, eu não vou fazer não. Eu vou colocar no meu celular e só vou gravando nela, sabe? Deixa eu ver. Da peita é muito bom. Não sei, Pepe, mas não, se tiver Alp ali, eu quero. Mesmo que eu seja ruim jogando de Alp. Cara, meu som tá dando pra caraca. Depois eu vou trazer um vídeo aqui jogando com meu irmão. Meu irmãozinho, ele é pro player, digamos. Não tão pro player que a irmã. Nossa, que vocês gostam de mim. Seus machinhos. Não pode não ver mais. Calma aí, vou cada um de cada vez. Faz a via. Faz a fila e vem uma de cada vez. Animação as outras aulas. Meu Deus do céu. Gente, falta 14 dias pro meu aniversário. Só que eu não vou falar aqui quantos anos eu vou fazer. Senão o YouTube faz o quê? Me lasca. Na próxima partida eu vou pra lá. Quem tá lá tentando me matar? Fugiu. Miserável. Vou então a polícia. Show! E para me colher, tem que
Camisa de saudade. Cara, eu não vou fazer um vídeo tão grande assim. Senão o YouTube não deixa postar no primeiro vídeo. Só vou postar um vídeo menos de 15 minutos. Ah, quem quiser entrar no meu Discord vai estar no link. Eu vou colocar aí. Mas antes o YouTube tem que ver se o conteúdo ele é apropriado. Não tem palavrão, não falo muito palavrão aqui. Deixa eu me estressar assim. Aí o YouTube não vai se estressar mesmo, sabe? Tem que dar P, porque pra dar capa é difícil. Aqui vai upload. Ai, cara, vai ficar. Fazer 30 kills. Mano, mas são... Cara, que ódio. Eu odeio quando vida na miséria da panela, cara. Mano, dá um ódio quando vida na panela dos botecos. Olha lá, cara, os botecos botam tudo também. Tá jogando, eu vou aqui. Ah, mas eu tô gravando no tempo. É porque a gente tinha uns bestas que vai jogar 9 horas da manhã. Ninguém é doido de jogar. Igual o meu stream fala, gente, não adianta vocês fazer live de... Não adianta vocês procurar live logo 9 horas da manhã, que não vai ter gente pra jogar. Não tem que estar com maçã. Você não sabe. E é isso, rapaziada. Fiquem com Deus. Eu vou só ver pra qual patente eu vou agora. Ó. 9h30 eu tô de volta aqui pra fazer mais vídeos. É isso. Beijão pra vocês e que Deus abençoe a vida de vocês e o dia. Depois eu abro a câmera aqui pra vocês me verem. Beleza? Beijão.